Na manhã desta terça-feira, dia 1º de setembro, o PROCON em Rolim de Moura realizou a quarta fase da operação que visa fiscalizar os comércios locais quanto ao cumprimento das medidas de segurança contra o novo coronavírus. Verificando as medidas sanitárias, se elas estão sendo cumpridas ou não por esses estabelecimentos. Onde, no caso de cumprimento dessas medidas sanitárias, nós fazemos mais algumas orientações que mantêm o cumprimento e também fazemos um relatório de visitas atestando que aquele comércio, aquele estabelecimento, ele está cumprindo com essas normas que são obrigatórias a todos. Quando a gente não encontra nenhuma irregularidade, nós fazemos uma conversa, fazendo algumas orientações para que mantenham as regularidades. Se nós encontramos alguma infração, é lavrado sim o auto de infração, por quê? Para que aquela pessoa, além de tudo, se adeque e ela veja que, se ela não cumprir o que diz o decreto, ela pode sofrer alguma punição. Além disso, dependendo da infração, pode até mesmo aquele estabelecimento ser interditado. Segundo Daniel, a maior parte das infrações encontradas é pela falta ou mau uso da máscara. A operação serve como base para uma determinação do estado de Rondônia quanto a medidas de segurança de maneira mais intensa a serem tomadas. Geralmente, a falta do uso da máscara ou o uso dessa máscara de forma irregular, que é com ela no queixo, não fazendo a proteção da boca e nariz, o que gera um risco para as outras pessoas que estão naquele estabelecimento. O próprio decreto, ele diz que é função do PROCON fazer essas fiscalizações. Então, essas respostas, elas são sim a nível estadual. Por quê? Porque, mediante o nosso trabalho, nós vamos dar resposta não só para a sociedade, mas como também para os órgãos públicos. Daniel ainda ressalta que é preciso ter consciência por parte da população quanto às normas de prevenção, pois ainda é uma necessidade a nível de estado. A maioria desses estabelecimentos estavam adequados e preocupados sim com a segurança tanto dos seus funcionários como dos seus consumidores. Então a gente pede para os fornecedores de serviço e também para a população. Estamos ainda em uma época difícil, para termos consciência. Se você sair da sua casa, esteja de máscara, evite aglomeração, respeite o distanciamento de pelo menos 2 metros de cada pessoa. E nós encontramos algumas irregularidades, foram gerados alguns autos de infração? Sim, encontramos e foram gerados. Porém, na maioria dos comércios, há sim a preocupação e há sim a adequação quanto às medidas sanitárias.